Salmo capítulo 37, versículo 4, tekushete tabisa. Busca bo gozo den Senhor, e le dunabu turloke bo coração por desejar. Pone bo bida den man di Senhor, confia den je, lo e actua. Lo e pone bo justicia bria manera dia clá e bo derecho manera luz di merdia. Guarda tranquil lo que Señor lo hace. Sigue espere et ayuda. Lágnos reza. Señor Dios Todopoderoso, nos agradecemos imensamente para a promessa bíblica aqui. Para sombra em verdade nossa experiência de nossa vida e de nosso mundo demasiado injustiça. O Senhor Deus tem injustiça de nos trabalham. Tem injustiça, Senhor Deus, de nos casas e nos lugares. O Deus tem injustiça uma parte que nos vai ribe país aqui e de nosso mundo. Ora, hopi bianos acudi na e corte nan terrenal. E resultado hopi bia e decisão, Senhor, ta mancha cu injustiça tambe. Pai motivo aqui nos ta bini cerca bo. E nos quer reclamar e promessa aqui. Ba primintinos que lo bota un Dios que lo duna nos gozo de nos corazón. Ba primintinos que si nos confia riba bo, lobo lagnos justicia bria manera dia clá. E lobo duna nos derecho e lagé bria manera luz di merdia. Senhor, duna nos e fé e tranquilidade. Que nos por confia que abo por hasi justicia pa nos. Ora nos mira, Senhor, com mais que quanto nos luta e com nos brinca para justiça. Toh, finalmente, injustiça ta sigue prevalecer. Nos ta bini cerca bo e nos ta llama riba abo. Pa abo, Senhor Deus, duna nos turlo que nos coração por desejar. Tata di amor, permiti que si tem injustiça de nos relacionam, se tem injustiça de nos famílias, se tem injustiça de nos matrimônios, nós te pedimos, Senhor, para abo intervenir em aqui. Se tava da tem injustiça de forma com doctor, com hospital, com lugar, Senhor, instância a deal com nossa saúde. Nós te pedimos para abo por raça e justiça para nós. Senhor, se estava tem injustiça de nos educação, na nossa escola, se injustiça a ordem raça com nós, nós te pedimos, Senhor Deus, para abo raça o que está justo com nós. Tata de amor, nós te agradecemos que você escute a nossa oração e que abo é o justo. Finalmente, um dia, mais pronto de lo que nos prospera, lo hace justicia pa nós e con nós. Danke nos te amamos, Senhor, que bota escucha nos oração e bota hace e promessa aqui un realidade. Da lo que nos ta pide e gradici, den em nome de Jesus. Amém.
e violência doméstica está aumentar, e atraco está aumentar, e problema relacional está aumentar, de como está aumentar, apesar que o cultura é profissional na arte, e o governo está crescendo, mas todo o problema está se diversificando para sobre o reino de gelo, está cerca de como que maleza no físico, maleza no social, maleza no moral, maleza no espiritual, para sobre o reino de gelo, está cerca.